Se chamar o conjunto dos itens de 57 a 63, com exceção do item 57. De 53 a 67, com exceção do item 57, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza a norma organizacional número 18. Informo que a decisão, com o teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso site desde a última quarta-feira, dia 10 de julho. Primeiro, indago se tem algum interessado, algum dos diretores, em pedir destaque de algum item. Não havendo, submeto à votação o bloco dos itens 53 a 67, exceto 57 foi retirado de pauta. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco. E, sendo esse o último item da pauta, declaro encerrada essa 26ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa noite a todos.